gente não repara meu visual, que eu estou em casa preparando para comer alguma coisinha, né? Então, eu vou mostrar a vocês o que é que eu vou preparar. Estou fazendo uma salsicha luganesa com arroz. Mas, gente, eu sou um desastre na cozinha. Estou fazendo, mas parece que está ficando bom. Provei um aqui, parece que está ficando gostoso. Tirei o pão também do forno que eu fiz, né? E aqui vem de pão para você fazer em casa. Ele já vem pronto, você só bota no forno. O arroz que eu tô fazendo é esse aqui. Ele vem dentro de um saquinho, já com a medida certa, né, de preparar. E eu boto água para esquentar e Aí deixa 5 minutos. deixa só 5 minutos, mais ou menos, né? Fervendo e já pode comer. E essa marca é ótima, eu só compro essa marca aqui. E para acompanhar tudo isso, eu vou tomar esse té de limão aqui, ó. Té São Benedetto. Uma delícia. Então, terminei já de preparar tudo, agora eu vou comer. Quem que quer vir comer comigo? É isso, até depois.